nas redes sociais. É do Centro Cultural Brasil Moçambique, Instituto Guimarães Rosa, né? Como fomos rebatizados no ano passado. Eu queria agradecer a presença de todos, todos que também nos acompanham ao vivo durante a gravação. Esse bate-papo aqui, na realidade, cumpre a função de lançamento ou de pré-lançamento. Acho que podemos falar de lançamento de uma obra crítica sobre a Paulina Shiziane. Esse é um projeto que nasceu ainda em 2021, patrocinado, financiado pelo Instituto Guimarães Rosa. Uma ideia que nasceu lá em Brasília ainda e que a gente abraçou aqui em Moçambique, em conjunto com nossos parceiros, com o programa de leitorado brasileiro junto à Universidade Eduardo Mondlane, junto também com a própria Universidade Eduardo Mondlane, professoras, pesquisadoras brasileiras, moçambicanos. Enfim, queria agradecer a todos que se uniram a nós nesse projeto. Acho que professor Gustavo Cerqueira e a professora Teresa Manjati poderão entrar em mais detalhes sobre a obra. Espero que tenhamos aqui um bate-papo bastante frutífero e profícuo sobre vida e obra da Paulina Shiziane. Hoje que, de forma coincidente e eu digo até uma coincidência feliz, é também o dia em que a própria Paulina Shiziane está recebendo o prêmio Camões em Portugal. Então, acho que a ocasião é ainda mais oportuna por essa feliz coincidência. Eu acho que eu vou transmitir a palavra ao professor Gustavo Cerqueira, que pode dar também suas palavras iniciais, falar um pouco mais sobre a obra e dirigir o nosso bate-papo aqui, que espero seja bastante enriquecedor para todos nós e para o nosso público ouvinte, quase disse telespectador, mas eu acho que ainda falta uma palavra para definir as pessoas que nos assistem via internet. Enfim, desejo um bom bate-papo, uma boa conversa literária aqui para todos nós. Obrigado. Ótimo, obrigado Gustavo Guti, secretário aí do IGR Maputo, né? Secretário de Cultura e Educacional, que me ligou um dia, né? Perguntando, né, o que a gente poderia fazer sobre a Shiziane, né? E acho que fomentar a obra crítica foi o que a gente chegou em conclusão que seria a melhor coisa, né? E estamos fazendo isso até em pouco tempo, né? Porque um ano e meio depois do projeto pronto, o livro ficou muito bonito. Agradecer a presença de todos e de todas, porque sem você seria impossível. Eu tive que realmente ficar em função de muitas coisas para o livro se dar, né? Eu acabei coescrevendo aí, né, a apresentação apenas. A gente vai falar um pouco sobre isso também, minha aproximação aí com a Shiziane e com Moçambique, né? A gente pode conversar um pouco sobre isso também, que a proposta vai ser conversar com cada um, né, para expor um pouquinho sobre o texto. Eu vou apresentar cada um de vocês e ao final a Tereza, co-organizadora, fecha, né, trazendo alguma questão que tenha aberto aí para a gente hoje, né, que vamos deixar a coisa correr de maneira mais franca possível, né? Do jeito que a Marinha, que a Paulina merece, né? E o Kiv também, antes da Tereza, vai falar um pouquinho com a gente, dar voz à autora, que ele fez uma entrevista muito bonita junto com o Pila, e vai falar para a gente também um pouquinho, né, Kiv? Então é isso. Eu vou logo apresentar assim um pouco a obra e vou falar um pouco. A primeira autora, quem abre o livro é a Maria Nazaré, né? Quem é da área conhece, né? É indispensável, não precisa nem de apresentação. Eu vou falar um pouquinho dela, porque ela não está conosco também, que ela foi uma grande motivadora, assim, da gente fazer. Eu logo liguei para ela e ela topou, então aí dá força para a gente, né?
E ela está em Sergipe, pediu para avisar que ela não vai dar para estar conosco. Então, esse Já. livro, né, ele é uma proposta também, quando a gente fez, de a gente realmente promover, né, um livro de qualidade gratuito, né? Então, está nas plataformas, em versão impressa, em e-book. Foi promovido pela Embaixada do Brasil em Maputo e concebido pelo Leitorado Guimarães Rosa, né? Que está sediado ali na Universidade Eduardo Mondlane, no final de 2021, visando colaborar com a expansão da fortuna crítica da moçambicana Paulina Chiziane, nascida em 55, em Manjacaze, na província de Gaza. Era outubro daquele ano, curiosamente, o mês em que a escritora viria a ser congratulada pelo Prêmio Camões de Literatura, o mais importante das letras lusófonas, instituído em 1988 pelos governos português e brasileiro, representados pela Direção-Geral do Livro de Portugal e pela Fundação Biblioteca Nacional do Brasil. Coincidente, como já foi falado hoje, né? Coincidentemente, ela está recebendo esse prêmio, né? Eu queria comentar, o Gustavo não vai, ele preferiu deixar a palavra para vocês, mas ele também participa do livro, né? Ele imagina uma entrevista, então isso é muito bacana no livro, ele imagina uma entrevista, um encontro com a Paulina, né? Então, e no dia que ela recebeu o prêmio, como se ele, né, tivesse essa voz que anuncia ali, está ali ao lado dela quando ela recebeu o telefonema. Então, sim, a gente está envolvido com esse prêmio, né? O prêmio aparece para a gente também. Né, depois, logo que a gente selecionou a Paulina, ela ganhou o prêmio e Gustavo imaginou isso, e agora a gente está aqui também no dia que ela está recebendo o prêmio. É um dia, então, muito importante para a literatura moçambicana. Em 89, como é bem sabido, né, que o prêmio veio aí, teve o primeiro premiado, né, Miguel Torga, de Portugal, recebeu a laura inaugural. Posteriormente foram agraciados os escritores João Cabral, do Brasil, José Craveirinha, de Moçambique, o português Virgílio Ferreira e Raquel de Queiroz, uma mulher brasileira já lembrada na quinta edição, em 93. Outras seis escritoras receberam tal distinção: Lígia Fagundes Telles, sua compatriota, em 2005, as lusitanas Sofia de Melo Brainer, Maria Velho da Costa, Augustina Bessa Luiz e Hélia Correia, respectivamente em 99, 2002, 2004 e 2015, e Paulina Chiziane, em 2021, na 33ª edição do Camões, tornando-se a primeira escritora africana a entrar nesta distinta lista, composta com a última honraria oferecida a Silviano Santiago por 27 homens, dentre eles Jorge Amado, Antônio Cândido, Rubem Fonseca, Ferreira Goulart, Chico Buarque, José Saramago, Lobo Antunes, Eugênio de Andrade, Germano Almeida e Mecouto. Luandino de Angola, né, Luandino Vieira, foi o único a recusar o galardão em 2006, alegando motivos pessoais. Já Paulina, pelo contrário, mesmo acostumada a receber distinções como o Prêmio Craveirinha em 2003 e o grau de grande oficial de ordem infante, Dom Henrique, em 2014, declarou à altura, em entrevista, sua gratidão e surpresa pela nova honraria. Ela diz: "Sempre achei que o meu português não merecia tão alto patamar. Estou emocionada. Falante das línguas Xope e Ronga, Chiziane aprendeu português na escola de uma missão católica e começou a estudar linguística na UEM, sem concluir o curso. E em outro momento, a autora confessa: comecei a escrever as minhas reflexões. Primeiro foram as frases soltas nos cantos dos cadernos, depois foi o diário, a seguir foram os poemas e as cartas de amor no tempo da primeira paixão. Mais tarde foram textos mais seguros, pequenos contos, pequenas crônicas e os sonhos de um dia escrever um livro. Encontrei na escrita o preenchimento do vazio e compreensão que se erguia à minha volta." Em 90, Chiziane, depois de lançar algumas narrativas na imprensa, foi a primeira moçambicana a publicar um romance no seu país, Balada de Amor ao Vento, editado pela AEMO, né, Associação dos Escritores Moçambicanos. Ela diz: "Quando eu comecei a escrever, ninguém acreditava naquilo que eu fazia, porque eram escritos de mulher", diz a autora. Depois, por alguns textos esparsos, seguiram-se mais 10 livros, 4 deles em coautoria: Ventos do Apocalipse, O Sétimo Juramento, Niquete, Uma História de Poligamia, publicado pela editora portuguesa Caminho, decisiva em seu percurso internacional, O Alegre Canto de Perdiz, muito bem recebido pela crítica, As Andorinhas, Por Onde Vibram os Tambores do Além, com Samuel Rastapirta, Na Mãos de Deus, com Maria do Carmo da Silva, Ngome Etu, O Curandeiro, O Novo Testamento, com Mariana Martins, O Canto dos Escravos, livro de poemas editado no Brasil no ano seguinte, com o título O Canto dos Escravizados, que foi publicado em 2017, no Brasil em 2018, e A Voz do Cárcere, em 21, com Dionísio Baúli.
Por meio desta obra sólida, portadora de vozes marginalizadas, escravizadas, loucos e prisioneiros, prisioneiras, e veiculadora de inquietantes temas como a poligamia, o lobolo, o putingo, o curandeirismo, o feminino e a própria vida em sociedade, Paulina Chiziane se consolidou como uma das escritoras mais notáveis da nossa literatura nos últimos 30 anos, posicionando estrategicamente as mulheres no centro de suas preocupações. Assim, em seu discurso em decorrência do Prêmio Camões, a autora não poderia deixar de reverenciá-las. Afinal, a mulher tem uma alma grande e tem uma grande mensagem para dar ao mundo, diz ela. Este prêmio serve para despertar as mulheres e fazê-las sentir o poder que têm por dentro, para demonstrar um pouco as atuais inquietações dos estudos da academia sobre Chiziane. Convidamos uma pequena parte, né, uma parcela de estudiosos e estudiosas da literatura a escrever um capítulo para compor este livro, né, que se divide em quatro partes. Então, o livro ele abre com a professora Nazaré, o capítulo de abertura, professora aposentada da Universidade Federal de Minas Gerais e trabalhou durante 30 anos, né, na PUC, né, na PUC Minas, uma das referências nas últimas 3 décadas de estudos de literatura africanas no Brasil. O texto dela, intitulado Paulina Chiziane, contadora de histórias, instigadora de reflexões, né, propõe percorrer momentos da escrita da autora, tomando como ponto de partida o seu depoimento, publicado em 94 no livro Eu, Mulher, em Moçambique. Segundo a pesquisadora, os romances de Chiziane, publicados de 90 até 2008, a mulher é o centro em torno do qual giram as ações, pretendendo demonstrar o posicionamento da escritora sobre costumes referentes às tradições. O texto ainda aborda o livro de poemas O Canto dos Escravizados, destacando estratégias textuais que delineiam o gesto escritural da autora, sobretudo ao se propor revolver memórias soterradas da escravização dos africanos, mas destacando também modos de superação que ficaram inscritos na construção do novo mundo, pois os cantos nos dão esperança de que a África e as Américas superarão os traumas que marcaram as suas histórias. Então, agora eu vou convidar a professora Tindó Seco, né? Ela abre a segunda parte do nosso livro, o texto, né? E depois dessa sessão também tem uma sessão de fotografias muito bacana, né? Que a gente juntou com algumas pessoas que aqui tinham fotos com a Paulina, né? Então, a professora Carmen Lúcia Tindó Seco, professora titular, que eu vou convidar a partir de agora, aposentada pela Universidade Federal do Rio de Janeiro, uma das mais importantes pesquisadoras de literaturas africanas de língua portuguesa, que analisa as funções do emprego de estratégias fílmicas em Niket, entre as quais as sequências narrativas estruturadas sob a forma de cenas e de planos, como se fossem montagens cinematográficas. O texto também aborda a polifonia das personagens e os monólogos narrativos cinematográficos, o ponto de vista e o ponto de escuta, além do olhar e da voz na primeira pessoa. Ou seja, o foco narrativo autodiegético da autora, à semelhança das câmeras do cinema moderno. Então, vamos seguindo assim, eu gostaria que a professora pudesse falar, e depois eu apresento o próximo, e assim sucessivamente. E precisando de apoio, eu estou aqui, professora, e pudesse falar um pouco da Paulina, do seu encontro com a Paulina, e também no dia, sobre um pouco sobre o Dia da Língua Portuguesa, e assim para todos também. Muito obrigado, gente. Eu me alonguei, mas não vou falar mais agora, só com vocês. Estou aqui para um bate-papo. Obrigado. Posso falar? Eu já estou? Sim. Assim, então, bom dia aqui no Brasil, boa noite, né, para os colegas de Moçambique. Eu começo falando o obrigada moçambicano, Canimambo. É uma honra estar aqui. Paulina é uma escritora que arrebata, né, os leitores. Se a gente tem algum problema de aula com aluno, começamos com Paulina, e a Paulina traz todos para ela, né? É um texto sedutor. E é impressionante a inteligência da Paulina. Eu a conheci em Moçambique, quando eu estive em 2008. A querida e saudosa Fátima Langa me levou, era muito amiga da Paulina, né? E eu tive o prazer de organizar um livro no Brasil também, com a professora Maria Geralda Miranda, sobre a Paulina, né? Mas organizar um livro
com as pessoas de Moçambique é uma honra maior, né? Muito grande. E assim, você falou na língua portuguesa, né? E a Paulina é tão simples e tão sedutora, porque ela é muito natural, a fala dela chega, né, ao coração. Eu comecei o meu texto com uma epígrafe do Rubem Alves, porque todo mundo fala muito do lugar de fala, e a Paulina fala, mas ela escuta, né? Então, eu trouxe esse trecho, né, do Escutatória, do Rubem Alves, em que ele diz: não é bastante ter ouvidos para se ouvir o que é dito, é preciso que também haja silêncio dentro da alma. E eu acho isso tão bonito, e eu percebo esse silêncio na alma de Paulina Chiziane. Como ela, né, falante do Xope, que é a língua materna dela, falante do Ronga, como ela consegue, né, falar tão bem, contar tão bem usando a língua portuguesa. Então, acho que as coincidências, né, dela ter recebido o prêmio, como você apontou, Gustavo, é realmente, né, e agora ela recebendo o prêmio hoje, é assim, muito importante, porque ela é digna, né, desse prêmio, merecedora, e eu não tenho nem palavras para resumir assim, a admiração que tenho por ela. Então, eu quero agradecer também aos organizadores, a Tereza Manjate, que eu já conhecia, ao Gustavo, aos Gustavos, vou botar no plural, né? E aos colegas demais que participam, já conheci a Larissa, a Assunção, prazer em conhecer a Camila. E é assim, uma honra grande, né, estar, pena Nazaré não estar aqui, né, porque nós somos mais ou menos, começamos mais ou menos na mesma época, ela na PUC Minas e eu no Rio de Janeiro, quando a gente não tinha publicações, né? Infelizmente, a gente tinha que trabalhar com xerox. E assim, nós trocávamos muitas figurinhas. Era a professora Laura Padilha, que eu também admiro demais e que trago o nome dela, porque ela também, né, foi sempre uma entusiasta da Paulina. E quando nós fomos conhecer a Paulina de perto com a Fátima Langa, a Laura estava comigo em Moçambique e atualmente ela está doente, né? E é uma pena, porque o texto dela é belíssimo. Por exemplo, a nossa edição do livro brasileiro sobre a Paulina, o prefácio é da Laura, né? Então, acho que há grandes estudiosos, né, da Laura, da obra da Paulina. A Larissa mesmo, que tem uma obra, a tese, né, sobre a obra dela. E eu vejo a importância, né, da Paulina, porque ela é muito inteligente. Todo mundo acentua, e eu ficava pensando, como é que eu vou ser original? Todo mundo já disse tanta coisa sobre a Paulina. E eu venho trabalhando com cinema também, né, o cinema de Moçambique, de Angola. E aí eu estive com o Joel Zito, e aí ele fez uma adaptação que não é... É uma adaptação aproximada, né? Ele dá o título Niquete, a Rainha das Rivais, que é um filme, né, que é uma série para televisão. Então, aquilo me chamou a atenção, né, dele ter percebido, porque o cinema seria a modernidade, a técnica, e a Paulina é a tradição, mas ela trabalha essa tensão entre tradição e modernidade, porque o romance dela é um romance todo encaixado, ao mesmo tempo que ela usa a primeira pessoa, ela dá a voz às outras mulheres, quer dizer, é uma voz coletiva, que ela usa a voz dela, mas ela escuta, né? A esse ponto de escuta das vozes femininas estão presentes. Então, é um trabalho muito elaborado, labiríntico, bem moderno, não é? Porque, ao mesmo tempo que ela traz aquelas micronarrativas que são encaixadas, ela traz elementos fílmicos recorrentes, não é? Que é assim, como se fosse uma montagem, cenas, monólogos interiores.
E é de uma beleza, porque a prosa da Paulina é cheia de poesia, né? Então, nos monólogos de Niketty, a gente percebe que não é só a narratividade plena, é uma narratividade atravessada por outros gêneros, pela poesia. Há uma interdisciplinaridade na escrita dela, porque ela traz os recursos fílmicos, ela traz essa contação da tradição. E, ao mesmo tempo que ela faz isso, ela perpassa a poesia, né? Com essa alma, esse silêncio da alma que os poetas têm. Então, é de uma beleza muito grande e eu só me sinto honrada de estar aqui podendo dizer essas coisas para a Paulina, que eu sei que ela vai ouvir, né? E também para as pessoas que a admiram. Então, o meu muito obrigada aos Gustavos, né? A Tereza, essa organização primorosa, né? Um trabalho impecável que vocês tiveram, e as colegas também, cujos textos eu ainda não li todos, mas já fiz aquela leitura em diagonal e estou lendo agora com muita atenção, porque são muito bonitos e muito profundos também. Então, é uma honra estar aqui, né? E apesar de aposentada, eu continuo dando aula na pós e vou levar para os alunos, porque é um trabalho, né, que merece uma divulgação grande, com certeza terá. Muito obrigada. Ótimo, professora, muito obrigado. A gente, ao receber o seu texto, tivemos que criar um capítulo, né, para você em especial, Trabalho. porque seu texto realmente destoou, né, como todos podem observar, inclusive pelo ponto de vista temático mesmo, né? Então, a gente teve essa ideia, inclusive por causa do seu texto, a gente pensa, não, vamos fazer um capítulo, vamos colocar fotografias, porque ela está trabalhando com cena, com imagem, né? E é muito bom, foi muito bom ver isso, foi muito bom ver isso. E eu já tinha os livros, né, que você tem organizado também sobre cinema moçambicano, e eu tinha vontade muito de aproximar, né, disso também, porque eu fico assim, como que ela consegue esses filmes? Eu estou aqui em Moçambique, a gente não consegue, depois tem que falar isso para a gente. O Muito pior é que obrigado, Larissa. não tem nada, são os alunos que me ajudam. Pois é, a Larissa, que está dando aula também, né, recentemente na UFLA, não é isso, Larissa? Vai estar conosco agora. Também foi muito interessante perceber o texto dela e conseguir juntar ele com o texto da Camila e com o da Nazaré, porque tem um ponto de vista pedagógico, né, disso, dessa tensão de ensino, aprendizagem, ela trabalhando com pedagogia mesmo. Isso é incrível, muito bom a gente ter um texto assim, né, para estimular a leitura, o ensino da Paulina. É muito, muito, foi muito bom ler seu texto. Então, vou convidar a Larissa para falar com a gente, que é professora da Universidade Federal de Lavras, né, que apresenta o capítulo Por uma Pedagogia do Feminino, a escrita de Paulina Chiziane, propondo ler as obras da autora em diálogo com a crítica feminista da nigeriana Chimamanda Adichie. Este texto toca pontualmente nas metodologias de ensino brasileiro, a fim de demonstrar a importância de uma educação libertária, pensada a partir de Paulo Freire. Mostra ainda que o contemporâneo exercício da escrita de autoria feminina tem inúmeros desafios, como, por exemplo, ultrapassar as conservadoras concepções de que os temas do feminino seriam menores. Na perspectiva da pesquisadora, o ensino de literatura, sem dúvida, contribui muito para o debate e potencializa desconstruções de maus comportamentos cristalizados pela sociedade. Então, muito obrigado pela presença, por ter topado estar com a gente, né? O Larissa no escuro, e confiou no trabalho da gente. E agradeço também ao professor Mário Lugarinho, porque é um consultor meu, e ele que me deu a mina, né? Parece que você trabalhou com ele na USP, não é isso? Então, a palavra é toda sua, Larissa. Muito obrigado. E por ser possível comentar também sobre a Paulina, né, sua aproximação com a Paulina, e sobre o Dia da Língua Portuguesa também. Bom dia e boa tarde a todos. Gustavo, queria agradecer demais, né, mais uma vez a oportunidade de estarmos aqui. Fico muito feliz mesmo de estar com pessoas que eu tanto admiro, como a professora Carmen, a professora Tereza, né, que são as nossas iniciáticas, ou seja, tanto já nos ensinaram, né, e hoje a gente continua aí multiplicando esses saberes que essas mulheres começaram, né? Junto com outras, claro, outros tantos profissionais, né, dentro da literatura, mas que nos ajudam muito a poder
entender melhor essas literaturas e poder, inclusive, trabalhar, né, cada vez melhor com os nossos alunos, com as nossas pesquisas. Então, agradecer demais. Agradecer aos colegas também que estão aqui presentes, Gustavo, Camila, né, a professora Assunção. Estou muito grata por estar aqui com a senhora, né, sou muito fã também do trabalho da senhora dentro dos diálogos com as literaturas afro-brasileiras também. Fico muito feliz, né? O Eduardo também, agradecer a todos, enfim, e que não estão aqui, mas que também admiramos, para poder realmente construir essa obra, hoje publicada. Muito feliz de estar aqui com vocês. Eu acho que falar da Paulina é sempre um momento de muito prazer para nós, porque, como a professora Carmen nos trouxe, na fala, para muitos de nós, a Paulina, ela é, muitos de nós no Brasil, né, na especificidade Brasil, a Paulina ela é iniciática. Então, muitos foram os brasileiros, e muitos são os brasileiros que começam o contato com as literaturas africanas de língua portuguesa pela Paulina, né? Então, nós vemos muito na experiência de sala de aula como a Paulina ela tem essa potência narrativa para que a gente consiga seduzir, inclusive, os nossos alunos a se embrenhar pelos caminhos das literaturas africanas, né? Então, eu também, quando aconteceu o convite para o livro, eu também fiquei pensando como a professora Carmen, né? Nossa, mas já tanto foi falado sobre a Paulina, o que, que a gente pode contribuir, né? Para né, para algum tipo de reflexão, se não nova, né, mas algumas outras reflexões para pensar sobre a Paulina, que realmente é uma escritora muito estudada dentro do âmbito acadêmico, ainda que ela seja muito pouco conhecida pelo leitor brasileiro, né, esse leitor comum, digamos assim, né, ela ainda é muito pouco conhecida, mas dentro do âmbito acadêmico nós sabemos que ela é muito estudada. Então, eu pensei muito nessas inquietudes como no espaço da escola mesmo, né? Não só da escola básica, mas do ensino superior, nós, enquanto professores e pesquisadores, e aquilo que nos leva a pensar que tipo de estratégias que nós construímos como professores para apresentar e para aprofundar e para estudar os textos da Paulina, né? Então, nas experiências que eu tenho tido em sala de aula, que são experiências interessantíssimas, muitos dos alunos têm falado assim, professora, eu li o texto, por exemplo, Niquete, né, que é uma obra super iniciática, assim, no sentido desse processo de sedução desse nosso aluno, e eles têm falado, professora, eu levei o livro para minha mãe ler, e a minha mãe adorou o livro. Então, essa coisa de multiplicar não só a leitura dos alunos, mas que esses alunos levam para suas mães, para suas tias, para suas avós esses livros, e como esses livros têm, né, essas narrativas, ainda que sejam, né, de personagens moçambicanas, mulheres moçambicanas, mas como essas narrativas elas têm um processo de espelhamento e de representatividade da própria mulher brasileira. Então, acho que essa é a grande. Essa é uma perspectiva muito interessante para a gente pensar dentro de uma pedagogia do feminino, e é um pouco a proposta do meu texto, em que como ter os textos da Paulina nos ajudam a pensar na própria autonomia das leitoras brasileiras, né? E dos leitores brasileiros também, dentro de uma perspectiva de gênero, né? Então, essa é um pouco a proposta da reflexão, né, que a gente traga, né, e como que a gente pode trazer essas potências dessas personagens femininas, né, não só no Niquete, mas em vários outros romances, como possibilidade de se pensar numa autonomia do feminino, inclusive para as nossas populações brasileiras, né. Então, eu trago um pouco isso no artigo, né, numa sociedade brasileira em que se as mulheres elas não são dependentes financeiramente dos homens, como é o caso da Rami, por exemplo, no Niquete, muitas mulheres brasileiras são dependentes emocionalmente dos seus companheiros. Então, a gente precisa aí de uma construção de autonomia, de empoderamento feminino dessas mulheres, dessas meninas, seja no âmbito econômico, seja no âmbito emocional.
E os textos da Paulina nos ensinam muito sobre isso. Então, a potencialidade da gente pensar nesses textos em sala de aula, né, além da questão estética, das questões estruturais que nós, professores de literatura, temos, né, esse dever, digamos assim, né, de trabalharmos nas nossas salas de aula, mas também a potencialidade discursiva no sentido mesmo de uma educação libertária, aí retomando Paulo Freire, né, que eu trago Paulo Freire no texto, como a potencialidade também da gente construir sociedades menos dependentes de uma estrutura patriarcal, como é a sociedade moçambicana, como é a sociedade brasileira, ainda que com todas as suas diferenças, né? Então, a gente entende muito nessas, né, mulheres moçambicanas e brasileiras, claro, nas suas particularidades, mas dentro de uma estrutura patriarcal contemporânea que ainda nos coloca muito dependente desse lugar masculino, digamos assim, né? Que a Paulina traz muito bem em muitas das suas obras. Então, é uma contribuição que eu espero que traga aí para nós, professores, principalmente, né, como que nós podemos acessar esse tipo de questão com os nossos alunos, não só no Brasil, né, ainda que eu fale um pouco mais da realidade da escola brasileira, né, espero que possa ter contribuído, né, à altura dos outros textos maravilhosos que nós temos nos textos, no livro. E a Paulina é isso, né? Eu acho que falar da Paulina é sempre muito prazeroso e muito importante para nós, exatamente por isso, né? De ser essa grande escritora que nos potencializa tantos exercícios pedagógicos importantes na nossa sala de aula, né? Mas também fora da sala de aula, né? A importância de se pensar para além da sala de aula também a Paulina. E nesse Dia Nacional da Língua Portuguesa, né? A gente pensar também na Paulina, né? A Paulina recebendo hoje uma premiação tão importante, né? Literária, entendemos que a língua portuguesa hoje, né, ela tem essa potencialidade de se pensar para além de uma história da língua portuguesa que muitas vezes silenciou mulheres, silenciou histórias, né? Outras narrativas, além da narrativa colonial, né, que se foi passada aí durante tantos séculos. Então, novas, né, o que vai se descortinando e que a gente entende que o corpo feminino, as escritoras, né, e as suas escritas potencializam também esses novos agenciamentos, inclusive dentro da estética e da historiografia literária, né? Então, a importância da Paulina é uma importância também dentro dessa perspectiva do feminino, não só o que ela traz para suas obras, mas também ela enquanto corpo, né? Ela enquanto ser uma escritora, né? Ser essa mulher que está aí, né, recebendo uma premiação como o Prêmio Camões, num lugar que a gente tem aí uma quantidade imensa de homens, né, e pouquíssimas mulheres que foram galardoadas, enfim. Então, eu acho que me deixa muito, muito feliz de estar, né, podendo contribuir com a disseminação de uma escrita de uma mulher que nos potencializa, né, e nos faz entender que a historiografia literária está muito além do que a gente, né, nessa história toda falocêntrica nos trouxe. Então, agradecer mais uma vez a todos. Estou à disposição. Por favor, professora Tereza, professora Carmen, professora Assunção, espero Camila também no Acre, né? Espero que possamos estabelecer muitos diálogos. A Universidade Federal de Lavras é uma universidade que está muito nova dentro. Nosso curso de letras é um curso que tem pouco menos de 10 anos, ou seja, é um curso muito recente. Tem uma cadeira já de literaturas africanas, o que a gente já acha que é, né, muito progressista, né, dentro das realidades das universidades. Entretanto, nós temos muita dificuldade ainda em construir qualquer tipo de trabalho por ser exatamente uma universidade muito pequena e que se tem aí pouco espaço para as humanidades. Então, digamos assim que nós estamos com os trabalhos iniciáticos, não só nas literaturas africanas, mas dentro das humanidades, numa universidade que tem 114 anos, mas que é uma universidade que traz a discussão da ciência dentro do agro, né, nas engenharias, enfim. Então, nós estamos aqui na luta, na resistência. Espero que possamos construir diálogos com vocês que estão aí em universidades um pouco melhores consolidadas, para que a gente possa continuar disseminando, né, e multiplicando os saberes das literaturas africanas e também da Paulina. Obrigada. Muito bem. Muito bem, Larissa. Muito obrigado.
o objetivo, né, também do livro é promover esse diálogo mesmo, né, esses encontros é para isso mesmo, né, para que a gente vai se conhecendo, né, e se fortalecendo. Acho que a importância do livro ser gratuito também, acho que é nesse sentido que agora todos os alunos aqui de todo mundo podem ter com um clique, né? E queria chamar atenção, né, nisso que vocês duas já falaram até agora, que é isso que é uma leitura iniciática, né, da Paulina. E outro dia eu me peguei falando que o que eu senti quando eu li a Paulina pela primeira vez foi exatamente o que eu senti lendo Aliançol, Finita e Água Viva, da Clarice Lispector. Então, assim, olha isso, né? Então, é uma coisa mesmo, né? Muito espantoso aquele, né, o Canto da Perdiz, né? Que a Ana vai até falar aqui um pouquinho da gente, deles para a gente. E, né, aquela cena da mulher negra, nua, né? Aquilo me assombrou uma semana, como as folhas de Finita, de Liançol, e aquilo que a Clarice causa na gente. Então, é uma força mesmo, né? Então, isso é muito bom, e essa mulher é merecedora mesmo de atravessar isso tudo que a gente sabe que atravessou para conquistar esse lugar. Então, vou passar agora a Camila, que eu acho que ela pode comentar um pouquinho sobre isso, porque foi o convite que se deu a partir de disciplina que ela estava dando, flertando ali no, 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 nos estudos de literatura comparada em língua portuguesa. Aí começou a ler, e parece que os alunos também leu, e ela também teve surpresas, aí o texto revela isso. É um encontro, né, que ela aproxima aí dois autores, né, que é a Paulina e o sul-africano aqui. Que eu até esqueci o nome dele, eu até andei lendo ele. Esse livro eu não li, Camila. Ela vai falar um pouquinho mais para a gente. Então, esta primeira, achei aqui já, esta primeira parte se encerra, né, do livro lá, com o capítulo Elizabeth Costello, Lê Niket, que é o livro, né, do Coetzee. Então, Derivas sobre Metáforas e Retornos, de Camila Volker, professora adjunta da Universidade Federal do Acre, que faz uma aproximação entre a palestra 2, O Romance na África, do livro Elizabeth Costello, né, do Coetzee, eu não sei falar direitinho, depois você fala, Camila, e O Romance Niket, de Paulina. A partir das reflexões de Costello sobre o que seria o romance africano, a pesquisadora perscruta como Niket aguça o imaginário do estrangeiro sobre a África e sobre o que seria um romance africano. Se, como afirma Costello, o escritor africano interpreta a África para os seus leitores, performando a própria africanidade enquanto escreve, em que medida Niket seria uma performance da mulher moçambicana? Essa narrativa começa com uma cena abrupta, um dos filhos de Rami, a personagem principal, estilhaça o vidro de um carro. É o gatilho para que ela exponha a sua situação de mulher casada e abandonada. Então, vamos lá, Camila, conversar um pouquinho. Bom Obrigado. dia, obrigada. Bom dia a todos e todas. Eu queria primeiro também agradecer e dizer que para mim que é uma honra estar aqui entre vocês, né, pessoas que eu inclusive li já para me habituar à literatura africana em língua portuguesa. Então, agradeço o Gustavo e a Teresa o convite, a oportunidade de estar dentro desse livro. Agradeço ao outro Gustavo também no Boots, pelo auxílio, por tudo. Para mim é uma honra estar aqui e eu entendo muito assim o meu lugar de neófita, né, de recém-chegada nesse campo, ainda mais estando aqui com gente com tamanha experiência. E eu quis escrever um pouco sobre isso também, né? Eu tive, depois que eu entrei na Universidade Federal do Acre, eu fui atribuída as disciplinas de literatura lusófonas, e é isso, é uma área que eu cheguei nela, né? Eu conhecia o Mia Couto e alguma outra coisa, mas não muito, então fui atrás de autores acessíveis, né? Porque os livros da literatura africana em língua portuguesa são, durante, hoje um pouco mais, alguns mais, outros menos, então os livros são de difícil acesso para a gente. Então, um dos primeiros livros que eu comprei foi Niket. E eu confesso que Niket é até hoje um livro que me provoca assim, um imenso estranhamento.
assim, é um livro que não é um estranhamento do tipo, eu vou pegar esse livro e abandonar porque eu não dou conta de ler. Pelo contrário, ele fica naquele lugar instigante do que eu vou ler, eu leio, eu quero ler, ele me chama, mas ele também não me chama no sentido de um acolhimento. E nesse sentido, eu entendo um pouco a fala da Larissa, né? Porque ele fala muito para a gente de mulher, né? Como mulher brasileira. Ele, apesar de ser um livro estrangeiro, de um livro escrito por uma mulher que a língua portuguesa é, sei lá, a terceira língua dela, né? Então ela também entra num lugar de estranhamento com a língua portuguesa. É um livro muito bem escrito, é um livro muito bonito, mas não é para mim pessoalmente, nunca foi um livro fácil. Por outro lado, quando eu chego em sala de aula e trago Tiziane, ela é abraçada, acolhida, adorada pelos alunos. Os alunos gostam muito de lê-la, até mais que outros autores. Então eu fui quase que puxada por eles também para trazer a Tiziane cada vez mais para a sala de aula, em diversos contextos, não só dentro pensamento da literatura africana, mas pensar também numa literatura escrita por mulheres e tal. Então eu quis escrever um pouco sobre esse meu estranhamento e contemporaneamente, assim, por coincidências da vida, eu estava lendo o livro da Elizabeth Costello, do Coetzee, e é um livro que, na verdade, ele é muito famoso por outra palestra, né, que é A Vida dos Animais. Mas eu sempre fiquei muito intrigada também com o romance na África e o que que ele estava querendo dizer com aquele texto? O que que esse texto fala sobre o romance da África, inclusive sobre a própria obra do Coetzee? E pensando, né, que eu estava lendo outros romances africanos, não só de Moçambique, mas de Angola também e tal. E aí você fica, gente, o que que o Coetzee, o que que a Elizabeth Costello estão trazendo, não é? Então eu quis aproximar esses dois textos, que são dois textos para mim de estranhamento, mas que então foi uma coisa meio experimental, assim, de juntar duas coisas tão díspares, né? Tão diferentes, e um pensamento tão tortuoso, assim, digamos, do Coetzee, com um livro também que me faz percorrer caminhos tortuosos sobre o que que é ser mulher, o que que é ser mulher no Brasil, né? O que que é essa feminilidade que a Tiziane traz. É muito significativo para nós também estar aqui fazendo hoje essa fala, né? Pensando que hoje é o dia que ela está recebendo o prêmio, que é um prêmio que divulgou a obra dela e que ela mesma fala, né, que ela queria ter tomado a champanhe por causa disso. E isso nos traz para todo mundo que está, por diferentes motivos, trabalhando com a literatura portuguesa, da literatura escrita em língua portuguesa na África. Uma outra visão, né? Uma outra perspectiva do que é e do que pode ser, né, essa língua, a língua portuguesa. Então, acho que cada vez mais a gente tem que falar dessas autoras, falar desses autores e aproximar, né, esse nosso pensamento sobre língua, sobre literatura e sobre produção de romance. Do que esses novos romances, ou do que essas experimentações do romance estão fazendo aí em outros lugares da língua portuguesa, um lugar que a gente quase que nunca se aproxima, né? Devia se aproximar muito mais. E espero que isso aconteça cada vez mais. Então é isso. Obrigada, gente. Um prazer estar aqui novamente. Muito bem, Camila. A Camila, ela é de Belo Horizonte, a gente já foi colega, né? A gente tinha um grupo de Roland Barthes com a Eneida Maria de Souza. Então tá lá uns experimentos lá romanescos no texto dela, ensaístico muito bom. Ela usa o Barthes também. Nossa, eu adorei ler o texto, é um grande prazer mesmo. Os operadores que ela arrumou ali para ajeitar esses autores foi realmente bem especial. Além do mestrado que ela tem também com Jacinto Lins Brandão, né? Hoje impulsou agora, né, como presidente da Academia Mineira de Letras, né, que é o um professor do grego lá da UFMG. Então,
a Camila, ela falando de neófita, mas ela já é uma dinossaurinha aí há um tempo, né? Então é só mesmo essas leituras, mas ela tem muito para dizer, e vocês vão ver que ela não está tão estranha assim na obra, não. Muito obrigado, Camila. Então vou convidar agora a professora Assunção, e agora a gente vai abrir uma série, né, que são mais propriamente análise dos textos, né? Acabou que os textos foram chegando e foram se ajeitando ali no livro dessa forma, né? Então nós vamos trabalhar três análises de três romances, uma especificamente do Niket com a Tereza, o Sétimo Juramento com a Assunção e com a Ana Rita, o Canto da Perdiz. Então vou enunciar agora. Tem que botar os óculos. Então, essa parte, né, que chama As Mulheres em Três Romances, traz a voz das mulheres e a desconstrução dos poderes instituídos. Ah, não, esse é o da Tereza, que vai ser o último. Traz o texto da Assunção Maria Souza e Silva, professora titular aposentada pela Universidade Federal do Piauí, apresenta o capítulo Ser Água, quando o domínio do fogo prevalece, a trajetória das mulheres em O Sétimo Juramento, que focaliza o transcurso da participação feminina no terceiro romance de Tiziane, quer dizer, uma obra ainda em formação, né? Ao cumprir O Sétimo Juramento, o personagem Davi completa o roteiro de entrega aos preceitos da tradição para reverter a sua situação de decaimento moral. Nesse contexto, a presença feminina traz as forças propulsoras da narrativa como revelação de uma sociedade corroída pelo poder mantenedor dos subjugamentos das mulheres e dos poderes. Evocar a espiritualidade revela-se como uma base suleadora da composição do romance, o presente como ajuste de contas com o passado. Para desenvolver os seus argumentos, a pesquisadora se vale, sobretudo, das ideias de Francisco Noa, Inocência Mato e Fátima Zambi. Então, professora, eu a conheci no grupo, né, do GED, junto com a professora Nazaré, né? E a gente já teve alguns encontros online, né, professora? E eu estou afastado do grupo agora, e assim que eu voltar para o Brasil, pretendo voltar, porque essa é uma confusão, esses fuso horário e as vidas, né? Então, não deu para estar lá e cá, não. Então, gostaria que você falasse um pouco, né, sobre a Paulina, sobre o seu texto e sobre o Dia Mundial da Língua Portuguesa, a importância, né, da obra da Paulina para essa língua. Muito obrigado. E sobre a sua experiência pedagógica, né? Agora que a gente foi tão incitado, né? Você que trabalha com a docência, né, em duas universidades há longo tempo, se puder dar um breve depoimento também. Muito obrigado. Está sem tá multado, Assunção. Não, vai, abre agora. Então, obrigada, Gustavo. A professora Tereza, pelo convite. Também quero agradecer a professora Nazaré por ter feito essa mediação entre nós. Eu dizia, quando eu entrei na sala, da minha felicidade, né, da minha alegria de estar aqui junto com todas e todos que estão na sala e dos que estão nos ouvindo, tanto aqui no Brasil, e nesse meio-dia e à noite, já é noite em Moçambique, não é? Foi um momento muito precioso a leitura deste romance. Eu já tinha lido uma vez e reli para poder fazer esse artigo. Tenho tido, venho de há muito tempo tido contato de leitura com a Paulina a partir de Ventos do Apocalipse, quando lá nos... Está com os aninhos aí, a gente também discutia em sala de aula na PUC, não é? A força dessa narrativa feminina moçambicana. E quando eu li Ventos do Apocalipse, eu fiquei assim impactada. E foi o primeiro romance que eu me detive com mais demora, da Paulina. Em seguida, eu venho lendo O Alegre Canto da Perdiz, Baladas de Amor ao Vento, o próprio o Sétimo Juramento, mesmo assim, para a demanda, porque eu estou aposentada da UFSC, mas eu sou professora da UESP, da Universidade Estadual do Piauí, aqui em Teresina, no Piauí, para quem não conhece, Nordeste brasileiro, para quem não conhece aí de Moçambique. E desde 2005 nós temos
a disciplina Literaturas Africanas de Língua Portuguesa no curso de Letras Português. E nesse curso, nessa disciplina, durante todos os períodos, nós temos Paulina, ou com sua narrativa, ou com, agora, o seu livro de poemas, né? O Canto dos Escravizados. Então, Paulina está sempre junto a nós, quando ela vem ao Brasil, que a gente tem a oportunidade, eu sou uma das que vai para escutar essa mais velha. Eu vejo Paulina como uma das mais velhas. E quando eu leio os romances da Paulina, eu quero ser aquela escuta para aprender como é que, a partir dessa voz que está do outro lado, às margens do Índico, ela vai confluir com a nossa realidade e trazer, ficcionalizando a história das mulheres moçambicanas, trazer o quanto há de familiaridade, o quanto há de semelhança, o quanto há de identidades, construções de identidades de nós mulheres brasileiras nordestinas. Então, eu penso que ao inserir o meu olhar sobre as personagens, Larissa, eu vejo também como você vê, não é? Essa potencialidade feminina, essa forma como podemos pensar essa rede, porque, por exemplo, no romance O Último Juramento, nós temos ali, e aí é o que eu tento configurar no, como linha argumentativa no artigo, é de como essas mulheres, Vera, né, a avó Inês, a Cláudia, a Mimi, a Suzy, ela, ao mesmo tempo que estão sobre, né, o controle de uma estrutura dominadora, patriarcal, elas também, de um modo ou de outro, com as suas ambiguidades, as suas caracterizações, e o seu forma de pertencimento, elas vão minando, elas vão desconstruindo, elas vão, dentro do seu lugar nas narrativas, elas vão trazendo uma arte, como a presença dela articula para... Há percas constantes, mas para os possíveis ganhos como mulheres na construção ou na busca da sua identidade. Então, elas vêm reveladas de ambiguidade, como a própria sociedade que está em construção, não é? Se faz nesse contexto. Acho muito interessante quando a Paulina vai pensar a ideia de nação, mas como aquilo que está sendo criado, aquilo que é um sonho que a gente deve, com as nossas ações cotidianas, construir, não é? Então, a partir disso, é como é que, ficcionalizando essa nação, e eu trago uma questão muito importante na leitura desse romance, que aí eu acho que, de certo modo, distancia das outras visões. Eu me distancio dessa compreensão de pensar essa constelação ficcionalizada de mulheres, de participação feminina a partir do feminismo, e vou pensar a partir da ideia de senioridade, a importância dessas mais velhas, como aquelas que trazem a linha, né, a interligação entre, até entre o visível e o invisível, entre a geração das mais novas e aquilo que está no cerne da narrativa do sétimo, que é como pensar a ancestralidade, a força, as linhas de força dos antepassados. Então, eu acho isso muito interessante em o sétimo juramento, e por isso que eu, ao pensar, como é que o pesquisador moçambicano, professor Francisco Nova, ele vai trazer para a gente essa ideia de comunidade e de sociedade. E, ao mesmo tempo que ele faz uma distinção muito rápida. Claro que o texto dele é denso, mas eu me apego nisso, de que a questão da comunidade, ela tem os seus significados compartilhados e a sociedade, ela tem interesses compartilhados. E aí, pensando nessa conformação, é que eu vou buscar entender como é a participação dessas mulheres, não é? Dessas forças irradiadoras que vão permitir a progressão da narrativa.
Eu acho isso muito importante, porque ao mesmo tempo que elas são esses elementos, esses sujeitos que estão sobre o domínio patriarcal, elas recusam isso, rejeitam essa dimensão, e as suas maneiras vão dizer das suas comunidades como é que daqueles compartilhar esses significados da comunidade, como elas podem, a partir dali, ser pivôs de uma nova abordagem ou a nova maneira de ser mulher, em contraponto até com alguns preceitos da tradição. Acho interessantíssimo. Então, Paulina sempre é esta autora que vem nos convocar a pensar essas nossas realidades, que são diferentes, e que se diferenciam em muitos pontos, em quaisquer lugares em que estejamos, mas que se assemelham nessa forma de como nós devemos estar no mundo. Então, é mais ou menos isso que eu trago a partir dessa minha leitura sobre Paulina, sobre o sétimo juramento, não é? Trago uma problematização sobre a questão do patriarcado, como eu falei para vocês, sobre essa ótica que eu acabei de falar para vocês, mas trago também muito mais pensando, e aqui termina a minha parte, naquilo que Paulina nos diz, que ela nasceu do chão, que ela vem do chão, então ela escreve, ela atua a partir do chão que ela conhece. Então ela diz assim: é o chão que eu conheço e mais nada, e é esse chão que eu vou escrever. Não vou inventar alguma coisa que não faça parte de mim. Mas na frente ela diz: nasci uma mulher. Né? Cresci às voltas de mulheres, convivi sempre com mulheres, o mundo que eu conheço é das mulheres. E aí a gente vê que conhece muito bem a ponto de nos afetar, né? A ponto de nos fazer pensar sobre nós mesmas aqui neste Brasil, aqui nesse chão nordestino, nesse Piauí ou em qualquer outro ponto do Brasil que nós estejamos. Muito obrigada. Ótimo, professora Assunção. Uma leitura muito sensível, né? Fiquei muito feliz também. Aliás, esses três textos têm muita semelhança entre eles, né? Do ponto de vista do feminino na análise dos três romances, né? Então, eu vou, para não estender muito, eu vou convidar a próxima, que é a Ana Rita. Ana Rita chegou por último e já chegou com tudo, né? Colaborando conosco, com a parceria com a Catuca, que ela também é editora lá, né? Do selo Catuca, dentro da editora De Vires. Ela vai poder falar melhor, né? Ela é professora recém-aposentada pela Universidade Federal do Recôncavo Baiano. Encerra essa parte do livro, né? Que eu disse, depois a Tereza vai falar e o Kive ainda. Desencantos da Mulher é o capítulo, né? Nua, né? O Desencantos da Mulher Nua em Alegre Canto da Perdiz, que tem o propósito de apresentar considerações descritivas e interpretativas da personagem Maria das Dores e elucidar alguns temas caros à narrativa, como a situação, a luta e o percurso de vida das mulheres moçambicanas, negras, no contexto pós-independência, além de pensar sobre a interculturalidade em meio à persistência da colonialidade e os modos de neocolonização em Moçambique. Enfim, é isso, professora Ana Rita, vamos falar conosco. O microfone é seu. Muito obrigado pela participação, pelo envolvimento aí. Está lá o livro, hein, gente? Divulgar. Tem para baixar, tem que cadastrar lá na Catuca e baixar o livro. Não está conseguindo tirar o mute aí não, Ana. Está mutado o seu microfone. Será que ela está ouvindo a gente? Está ouvindo a gente, Ana?
Ô, Ana, você está ouvindo a gente? Uai. O que vocês acham? Ah, agora... Agora foi, hein, Ana? Pode falar. Agora desativou o microfone. Será que a gente passa para frente? O que você sugere aí, Kive e Gustavo? Eu não sei nem se ela está ouvindo a gente. Então, bola para frente, não é isso? Ela não está conseguindo ativar o som. Então, vamos para frente, gente. Eu vou convidar, então, o Kive. Está aí na área aí agora, Kive? Estou aqui. Pois então, o Kive vai falar para a gente, né? Por fim, a última parte, né? Que é intitulada Conversa em Torno da Fogueira. Né, uma imagem muito forte aí da Paulina, né? Em Moçambique, né, essa conversa em volta da fogueira. Fecha o livro com dois excelentes diálogos com Paulina Chiziane, um factual, A Folha de Papel Tornou-se Numa Espécie de Espelho Onde Me Refletia, realizado pelos jornalistas Eduardo Kive e Elton Pila, em 2020, onde, enfim, ouvimos a voz sensível da autora em pleno ano da pandemia de coronavírus. E o outro, imaginado, digamos assim, pelo diplomata Gustavo Butz, que eu já falei anteriormente, que é Uma Noite à Volta da Fogueira, com Paulina Chiziane, que se passa no justo momento em que a escritora toma ciência através de um telefonema de suas premiações pelo Camões. Então, vamos ao do Kive. Então, Kive, você podia dar os contornos aí, né, dessa entrevista, como que foi esse encontro? Parece que foi na casa dela, né, que foi você e o Elton, e falar um pouquinho do seu texto, e diz tudo que você está ouvindo aí também até agora, né, sobre a língua portuguesa. O Kive também é escritor, ele tem lançado narrativas, escreve poesia também, esteve numa residência recentemente em Lisboa, no ano passado, até estive com ele lá, né, subimos lá a ladeira, né, as ladeiras, né, Kive? E então o Kive é uma pessoa muito sensível, essa entrevista realmente é muito bonita, sucesso para ela, acho que ela vai ser bastante citada, e porque a voz da Paulina, né, num momento muito... trágico da humanidade, um jeito muito franco, vocês não mediram, né, palavras para dizer, né, sobre a vida. Então, vamos lá. Sim, é verdade, Gustavo. Muito obrigado por participar nesta conversa. E eu geralmente sou muito tímido para estes encontros, mas... eu li todos os textos do livro, tive esse privilégio e então estou maravilhado com a quantidade de conteúdo e de qualidade também. Parabéns já agora, Gustavo, pelo trabalho feito de achar as pessoas e também a professora Teresa Manjato também por este trabalho todo. Então, nós naquele jeito abusado fomos à casa de Paulina, geralmente... Faço isso, é caminho da minha casa sempre, porque estou na zona da estrada circular e é fácil entrar à casa de Paulina a qualquer momento. E nós pensamos, se calhar era interessante fazer uma entrevista fora do comum daquilo que geralmente se ouve. A Paulina é uma mulher de impacto. Quando abre a boca, todo mundo presta atenção, todo o país fica com os cabelos arrepiados por aquilo que ela diz. Mas esta entrevista é muito particular porque foi num momento de incertezas, num momento de medo, impactou-nos muito e fomos em grupo. Fui eu, fui o Elton Pila, convidamos também o Mélio, que é designer, também é escritor, convidamos um jornalista também da televisão, que é o David Baum. Nós depois editamos um pequeno vídeo dessa entrevista e ela disse uma coisa interessante que nos impactou muito, que é... nós perguntamos a ela que estes tempos, o que é que significava, se aos 65 anos, era no dia do aniversário dela, curiosamente, ela disse: Eduardo, nesta fase da vida que eu estou, eu tenho certezas, eu não acho, eu tenho certezas, porque vivi muito, vivi uma série de coisas que
que permitem ter muitas certezas sobre muitas coisas na vida. E, de fato, ela viveu a guerra, e, se calhar, por isso é das poucas que tem o privilégio de falar da guerra de uma forma muito peculiar, uma forma que, se calhar, até passa muito despercebido aqui entre nós. Os livros como Niketsch, se calhar pela abordagem, se destacaram mais do que o livro Alegre Canto da Perdiz, por exemplo, onde a guerra é um bocadinho evidente, não é? Então, ela fala disso e depois fala de um momento que eu acho que também é chave, parece um tabu na vida de Paulina, que é a loucura. Primeiras vezes, se não a única entrevista em que ela conseguiu falar disto, deste momento, e nós desafiamos a ela, inclusive, a nos revelar como é o outro lado, porque ela disse uma coisa curiosa: geralmente as pessoas, quando têm doenças, têm a ver com doenças psíquicas, muitas vezes não se recordam daquilo que passaram, não é? Mas a Paulina disse-nos que se recorda exatamente de tudo que viveu naquele momento. E isso foi revelador para nós, foi incrível, porque ela foi contando com detalhes, é como se nos fizessem viver aquela loucura, pensar em alguém que imagina-se num espetáculo com o Rei Charles no palco, não é? Então, é como se nós fôssemos viver o momento da loucura com a Paulina. Mas também perceber os mistérios por detrás da escrita. É que Paulina sonha. Paulina tem um jeito muito tradicional nosso aqui de contar as histórias, que é como se ela vivesse dentro da narrativa, não é? Ela está por dentro da narrativa. Porque eu acho que seria um desperdício que ela ficasse perdida como ficou, eu acho, na revista na publicação que nós fizemos. Eu acho que ela não foi lida como devia ser. E pronto, e nos permite ir um pouco, peço desculpas, mas ir um bocadinho fora para o Niquez, porque chega a me doer um pouco o fato de esta obra ter que ofuscar. Para os outros livros que revelam outros cenários sobre o país, que inclusive muitos e grandes autores tiveram receios ou problemas de abordar isto. Agora vai havendo mais abertura, mais liberdade para alguns abordarem a guerra civil, porque é uma guerra que não sabe, ficamos sem saber bem como chamar-se. Ia se chamar guerra civil, se é guerra de desestabilização, porque é uma guerra que ainda hoje tem algumas feridas, não é? Ainda estamos a falar de um processo aqui de desmilitarização, etc. Então tem os seus dilemas. E pronto. Eu acho que é isso que eu posso dizer. O ambiente da casa de Paulina é um bocadinho aquilo que o Gustavo Butz ficcionou no seu texto, que é uma pessoa simples. Você chega em casa da Paulina, que ela está a comer é o que vai partilhar, sem mistérios. As árvores da casa de Paulina têm muitas histórias. No tempo de Covid, uma vez ela mostrou-me uma árvore bem grande na casa dela, que disse-me que houve muita gente que saiu da zona nobre da cidade de Maputo para ir à casa dela por causa daquela árvore, porque supostamente curava a Covid, imagina. Então, são histórias que só a Paulina pode contar e pode acontecer com ela. E, de fato, como todos podem ter percebido, a África ficou com muitos mistérios à volta do Covid. Houve muitos remédios que surgiram aqui. E se calhar até eram remédios, porque muita gente sobreviveu e recorreu a estas ervas, e tivemos, pronto, o impacto da Covid aqui foi muito pouco. E estava lá a Paulina para abrir a sua casa, sem máscaras, sem nada, para nos receber e para conversarmos e contar essas histórias todas. Então, tenho para mim uma pessoa muito humana e que eu considero muito, e diferentemente de uma. Quebrando com um costume que há aqui, eu falo agora já como um jovem autor, no escritor, que é
essas, digamos que esses intervalos maiores que há entre os autores que estão a iniciar e os autores, digamos que assim, consagrados. Não são muitos escritores moçambicanos que conseguem viver esse ambiente pacificamente com esses autores. Quando digo pacificamente, não é porque há conflitos, digamos assim, mas há um certo distanciamento, né? Basta ver o Gustavo está aqui, basta ver os eventos, seja no CCBM, seja em outros espaços, em termos de presença desses autores, é uma coisa muito pouca, não é? Que há. Mas a Paulina consegue estar envolvida em tudo, até na música, no teatro, né? E no ativismo. Então é uma pessoa muito presente que nós temos, e eu acho que merece todo este trabalho que está a ver à volta da sua obra, para que não nos esqueçamos. Parece que estamos em tempos em que facilmente nos esquecemos das coisas. E se vocês quiserem depois, pronto, a gente pode ver, eu vou deixar aqui o link, por exemplo, de um pequeno vídeo que fizemos dessa conversa com ela lá em casa dela, Paulina. Depois podem ver mais tarde. Ótimo, Kevin. Manda o link aí para lá online, se for possível também, que aí fica lá agregado a página. E aqui também para nós. Muito obrigado. Ótimo, Kevin. Ótimo depoimento. Muito bom te ouvir falando da Paulina e esse encontro muito especial, imagino. E a gente está aqui marcando ele também, né? Mais uma vez. Será que a Ana Rita consegue ouvir a gente agora e vai poder participar? Porque para mim ali ela está até congelada. Se não, a gente avança. Oi, Ana. Oi, você me escuta? Estou ouvindo. Ah, ok. Bom dia para todo mundo. Boa tarde. Deixa eu te apresentar aqui antes, você está me ouvindo? Estou te ouvindo. Ah, então ótimo. Eu estava falando lá no início, né, que você chegou por último, né, chegou junto com a Catuca, né, que está distribuindo o livro para a gente, que a gente achou importante, né, que tivesse num lugar no Brasil hospedado, num lugar em Moçambique, né, para ter uma distribuição, sobretudo para alunos, né, que é quem tem interesse, geralmente, né, em ler os livros críticos. Então, a Ana Rita, né, que é professora recém-aposentada pela Universidade da Bahia, ela vai falar aqui conosco, que eu já apresentei ela anteriormente. E você está ouvindo? Aquela hora você não estava ouvindo a gente? Ou você estava ouvindo e não estava conseguindo falar, Ana? Não conseguia escutar e nem falar. Então, agora está tudo bem, está super apresentada. E diga aí, eu conheci a Ana aqui em Maputo, por isso que eu digo também que ela chegou por último, né? Porque aí a gente estava no meio do livro, assim, e ela se empolgou, queria estar junto com a gente e ofereceu, né, da Catuca hospedar o livro. E é isso aí, Ana, vamos lá. Então, eu quero pedir desculpa inicialmente por todo esse entrar e sair. Quero justificar, eu estou numa casa estranha, né? Eu saí, não estou morando em Salvador, estou em Brasília. Neste momento, eu estou numa sala do Ministério da Igualdade Racial, estou na Secretaria Nacional de Políticas para a Igualdade Racial e tenho, assim, tentando me adaptar e encontrar um cantinho que pudesse fazer, foi uma correria, e quando consegui, não consegui o contato como eu gostaria, na qualidade que eu gostaria de que fosse. Então, peço mil desculpas por isso, mas aquilo que foi possível escutar, eu escutei, e me comprometo de depois assistir toda a live. Então, eu já fui apresentada pelo Gustavo Siqueira, mas eu quero cumprimentar cada uma das pessoas que estão aqui, que está aqui compartilhando comigo esse momento. Quero cumprimentar o Eduardo Kive, que é uma pessoa de que a gente não conversa muito, mas que eu tenho muito carinho. Já disse isso para ele. E quero cumprimentar o Gustavo Butes, nos conhecemos em novembro e
cantamos samba juntos no período da Copa, fizemos algumas coisas juntas. E quero agradecer a amizade nova do Gustavo Cerqueira, que eu devo a professora Tatiana Pequeno, da Federal Fluminense, do Rio de Janeiro, e dizer que foi um bom momento esse que eu vivi o ano passado, de setembro até novembro, aí em Maputo, reencontrar tantas pessoas, dizer que Moçambique, Maputo, eu às vezes digo é a primeira... É a minha primeira casa, é a minha mátria. Às vezes eu digo que ela é minha mátria junto com o Brasil. Então, é um país de que eu tenho muito apreço, muito gosto. Conheço várias pessoas nas várias áreas aí. E que me deu também esse presente, a amizade de Gustavo Cerqueira. Saímos do Brasil para nos conhecermos em Moçambique e tornar tão frutífera essa relação, né? Muito obrigada. Parece que ela caiu, né? O Kiv me falou que a imagem dela não estava aparecendo lá. Vamos avançar, então. Estava só ela falando e estava aparecendo a minha imagem. Vamos, então, a Tereza Manjate agora para encerrar e trazer uma compilação aí do que foi conversado, se quiser pontuar... Né, algum momento de alguma das colegas, né? A Tereza é co-organizadora, né, e contribuiu também com o capítulo, A Voz das Mulheres e a Desconstrução dos Poderes Instituídos em Niquete. Tereza é investigadora do Centro de Estudos Africanos, o CEA, e docente da Universidade Estadual Universidade Eduardo Mondlane, que nos mostra como a literatura, sendo um dos meios de figuração de problemas sociais, desempenha um papel central na ilustração, na representação do percurso histórico de uma sociedade, especificamente a moçambicana apresentada em Niquete, de Paulina Chiziane. Numa aliança entre o literário e o social, o texto se desenvolve destacando os mundos tramados pelas vozes narrativas e as manifestações simbólicas concorrentes para a configuração de uma imagem de nação. Discorre-se ainda sobre as culturas banto e as suas dinâmicas relacionadas com o poder e o pensamento, enfatizando a participação das mulheres nessa sociedade pós-independência e os conflitos que ainda perduram. Então, nesse sentido, né, acho que conversa aí com que o que estava dizendo, né, diz que a Paulina é muito potente, né, ela tem a voz dela em Moçambique é muito importante, né, então ela, essa imagem de nação e esses problemas são todos trazidos ali na obra também, né? Então a professora vai poder discorrer um pouco sobre isso e também sobre a Paulina, sobre seu contato com a Paulina, aproximação da obra da Paulina e sobre o Dia da Língua Portuguesa. Muito obrigado, Tereza, de estar aqui conosco. Obrigada, boa noite. Agradecer, vou cumprimentar em primeiro lugar, aqui já é boa noite, acho, não devia ser boa noite, devia ser boa tarde, mas o tempo está mudando, está escurecendo, né? Queria agradecer ao Gustavo Butes pelo convite que fez inicial, toda a conversa começou a partir daí. Queria também agradecer ao Gustavo Cerqueira, meu colega na Universidade Eduardo Mondlane, pela dinâmica que imprimiu no trabalho, por ter puxado a carroça até o fim com esta qualidade. Muito obrigada, Gustavo, pelas lições que eu aprendi, do processo todo de escrita, do convite. São dinâmicas novas. Pelas colegas todas, Nazaré, Larissa, Assunção, Ana Rita, Carmen, Camila, Kive. Eu chamo sempre o Kive, não consigo chamar Eduardo, se calhar por ser um termo mais curto. Obrigada a todos por esta disposição, por este parto de um bebê tão bonito, que é este livro que nós estamos a apresentar hoje. Eu não vou falar tanto sobre o livro, mas se calhar pensar na dinâmica que está por detrás do livro e aquilo que o livro promete para o futuro. Isto, para mim, só posso falar assim. Não nos podemos esquecer que quando nós estamos a sair de um problema enorme, que era a pandemia, estávamos todos a reaprender a estar à vontade, a estar a escrever, a descobrir as tecnologias,
felizmente conseguimos e o resultado está neste diálogo, que eu acho que se tende a aprimorar. Estamos a falar sempre de que o livro não é conhecido, foi uma tónica, os livros da Paulina não circulam com tanta facilidade, os livros de autores moçambicanos não circulam com tanta facilidade no Brasil, muitos livros do Brasil, de autores mais modernos, não circulam com tanta facilidade em Moçambique e noutros pontos de África. Se calhar isto é um ponto de partida para se pensar numa maior circularidade do livro. O que é que nós podemos fazer? Muita coisa, talvez pouca, mas com muito valor, mas pensarmos em possibilidades de diálogos estes e outros para permitir maior circularidade do livro, maior intercâmbio entre escritores, maior intercâmbio entre estudiosos das literaturas africanas, da literatura moçambicana em particular, porque é o que nos interessa neste momento. Este é o primeiro ponto que eu queria fazer ressaltar. Um segundo ponto é falar um pouco da Paulina. Eu também conheço Paulina já há muito tempo, temos muitos pontos de encontro. E um dos momentos em que eu conheci Paulina foi, em que eu estive em contacto com Paulina, foi em Portugal, numa conferência na década de 80, finais da década de 80, por exemplo, de 90, em que achei engraçado como ela queria retratar, queria falar da infância, e ela não só falou da infância, como cantou e dançou como na infância. Isto me chamou a atenção para esta capacidade da Paulina trazer novos horizontes, antigos horizontes e transformamos em novos, antigas paisagens para novas paisagens, antigos humanismos para novos humanismos, conflitos antigos para novos, para uma leitura sempre novas daquilo que ela lê, vê no mundo que a circunda ou que a circundou no passado. Mais recentemente, encontrei Paulina num dos trabalhos que nós temos feito e ela apresentou-me música da autoria dela. E ela estava a preparar um missal e ela dizia, já tinha realizado um missal, ela dizia com muito pesar, nós preparamos um missal a contar com a Zagaia e perdemos-lo. Então tivemos que fazer esse espetáculo com lágrima no olho. O que me marcou em mim? Ela não parou. Ela teve energia suficiente para empoderar, para fazer valer esta homenagem a um companheiro da equipa que estava a preparar um sal. Isso para mim foi muito importante. Outro aspecto importante foi que eu ouvi as letras com muita atenção. E ela canta em ronga, em tsonga, digamos assim, mistura xangana, xope, ronga. E eu ouvi com atenção, e um dos títulos que mais marcou foi África Vuca. E eu perguntava-me por que África Vuca? Ela dizia, há muitos problemas que nós não vemos. Ela é uma pessoa atenta aos sinais da sociedade. Há muitos problemas que nós não vemos, e ela dizia, então é preciso cantar mais uma vez, África surge é tambor. Então, esta África Vuca quer dizer África ergue-te. Então, eu pensei e fiquei a ouvir, e começo agora a pensar no tipo de literatura que Paulina nos traz. Que fronteiras é que ela inscreve? Ou melhor, que fronteiras é que ela bate? Ela rasga fronteiras em termos de géneros de escrita, ela rasga fronteiras em termos de escrita, ela rasga fronteiras em termos de recuperação de muitas oralidades, múltiplas, plurais. Então, nós temos aqui uma Paulina que nos vai juntar, certamente, novamente, em ocasiões futuras. O apelo que eu deixo inscrito aqui é que ela é Prémio Camões, muito nos orgulha. Ela está a receber, agora recebi uma nota, fiquei um pouco parada porque recebi uma notificação a dizer que ela está a fazer o discurso de recepção do prémio. Isso me tocou um pouco, então vacilei. Não posso ver agora, vou ver depois. Mas devo dizer também que essas fronteiras de que eu falava, que ela rasga, sei que ela não fez as gravações de música só em Moçambique, foi fazê-las em Angola. Então, nós estamos a ver aqui uma mulher que
ela tenta espalhar essa dimensão humana. Ao longo da apresentação, das discussões, do debate de hoje, do diálogo que nós estamos a ter hoje, senti sempre que a literatura dela teve um impacto, tocou as autoras dos textos aqui presentes de uma maneira muito especial. Então, é mais uma ocasião, é mais um argumento que eu tenho, se calhar para o trabalho futuro, para escrever Paulina, Mulher Sem Fronteiras, escrita de Paulina Sem Fronteiras, a ideologia potencial da obra em Paulina, na obra ou projetada na obra de Paulina Chiziano, são coisas que nós podemos pensar aqui em família, digamos em família do nosso livro, como estreia, e se calhar com uma equipa que se responsabiliza e olha com carinho estas possibilidades de leitura de Paulina Chiziano. Eu tenho aqui, falei do prémio, a falar do prémio, eu queria se calhar sublinhar um aspecto, é que nós temos, o prémio tem muitos significados, tem um significado emocional, tem um significado cultural, tem um significado político, mas também tem significado em termos de literatura que cresce como instituição. Nós temos uma cadeia do livro, temos uma cadeia da cultura, temos uma cadeia de instrumentos todos, e o prémio é aqui presente, não só para dar dinheiro de reconhecimento à Paulina, mas traz uma mais-valia para a literatura moçambicana, traz mais-valia para a literatura escrita por mulheres, traz uma mais-valia para a literatura escrita sobre mulheres, traz uma mais-valia para mulheres que pensam Paulina Chiziano, para os homens que pensam literatura escrita por mulheres, e nós estamos a pensar que esta projeção não é só a nível do nosso continente, não é só a nível do Brasil, do continente americano, mas estamos a ver que estamos a falar também do continente europeu, onde Paulina neste momento está a receber o prémio. Eu estou tentada a sonhar, a projetar que possivelmente o livro de Paulina Chiziano ganhe traduções em outras línguas, como a de Creverinha está a ser traduzida para chinês em Macau. Se calhar os livros de Paulina também conheçam essas projeções outras que façam com que o leque de leitores aumente, o conhecimento sobre a África aumente, e quando se aumenta, quando cresce o nível do conhecimento mútuo, também cresce o nível de solidariedade, de cumplicidade, capacidade de conversa, de estabelecimento de pontes de diálogo. É isto que eu queria dizer. Obrigada a todos por esta oportunidade. Obrigada a todos por criarmos esta plataforma de diálogo e por projetarmos para pessoas que aqui não estão presentes, mas que a tecnologia permite que estejam no presente e no futuro. E obrigada por este momento de aprendizagem cognitiva mesmo, de cognição, de conhecer, de perceber, de entender, de interpretar, e crescimento afetivo. Obrigada a todos. Boa noite. Ok, Tereza, muito obrigado. Realmente foi um momento de aprendizado mesmo estar aqui, né? Um exercício mesmo de escuta, né? Muito bom ouvir vocês, né? Para além do texto, e queria passar mesmo a bola agora para o Gustavo, para ele ir fechando, né, na nossa sala, nosso bate-papo, nossa conversa. E se alguém quiser conversar aí, dar umas últimas palavras, né, acho que de repente pode dar uma passada, porque a professora Carmen falou há tanto tempo, de repente quer falar alguma coisa para a gente ir fechando, né? E assim o Gustavo também encerra esse final de tarde em Maputo e essa hora de almoço aí no Brasil. E muito obrigado, gente. Sem vocês o livro não existiria. A gente chegar aqui com essa força até nesse momento do lançamento juntos. Então, teve que ter corrido bem, né? Valeu. Muito obrigado. Professora Carmen, quer falar um pouquinho antes do Gustavo fechar, por favor? Tá no mudo, professor. Tá no mudo, professor.
Eu disse que foi muito bom ouvir todos e todas, né? E agora, ouvindo a Tereza, quando ela fala, né, que a Paulina agora canta e tem as músicas e usa, né, a expressão numa língua africana, África, erga-te. E assim eu pensei, o Rui de Noronha escrevia em latim, África, erga-te âmbula, né, aquele soneto dele. Então, é bonito porque ela traz o passado ressignificando, né? Foi uma coisa assim que eu pensei agora na ergue-te e ande, né? Foi a expressão do soneto dele. E ela usa a mesma expressão, mas usando uma língua africana, não latim, né? E achei muito boa a observação de todos. Só isso. Muito bom. Muito obrigado. Gustavo? Obrigado, professora Carmen. É uma honra ouvi-la falar também. Acho que tem um privilégio de contar com cada um de vocês aqui nesse bate-papo. Eu acabei descobrindo aqui tardiamente que o começo da nossa gravação se perdeu. Então, eu pedi ao Gustavo só para dar uma palavrinha de desfecho. Eu acho que isso vem em meu auxílio, na verdade, que o começo foi um tanto atabalhoado, ali não me apresentei, mas, enfim, eu acho que as coisas são o que são e terminam sempre bem. Mas, enfim, eu estou aqui só para agradecer, enfim, a participação de cada um, cada uma, né? Eu acho que hoje é um dia dedicado à mulher, não só à língua portuguesa, mas à mulher, e eu diria até que à mulher universal, que é a Paulina Chiziane, representa, a mulher em todos os seus aspectos. Então, eu acho que foi por esse motivo também, Gustavo, que eu mencionei ali atrás, que eu preferia não falar do meu texto. Primeiro, porque eu não tenho nem estatura e conteúdo para falar de literatura com qualquer um, ou qualquer uma de vocês. Mas também porque, enfim, eu acho que não... meu texto ali é muito simples, eu queria só... É muito simples, muito humilde, e foi mencionado, acho que pelo Gustavo e pelo Kive também, que se trataria de uma ficção, de uma conversa fictícia, mas eu, em momento algum, falei isso, né? Acho que a interpretação para dizer se é uma ficção ou não vai caber a quem lê o texto. E não sou eu que vou falar se o que está escrito ali é verdade ou não. Quer dizer, para mim é verdade, para mim aquilo aconteceu e foi um encontro real que eu tive com a Paulina ali no final de 2021. E o texto termina assim, esse texto que eu escrevi termina justamente assim, que eu seria apenas um homem tentando entender com quantos passos de mulher se percorre o perímetro do mundo. Então, é um homem em busca ali de conhecimento, entendimento e tentando fazer sentido, fazer senso dessa loucura aqui, desse mistério que é a vida humana. Então, enfim, acho que valia fazer esse comentário, essa consideração. Mas eu queria agradecer, enfim, para a gente encerrar o nosso bate-papo, agradecer a presença de todos em nome do Instituto Guimarães Rosa. Como eu falei lá atrás, esse projeto que ficou realmente lindo, nasceu um filho ali bastante... Uma filha, digamos, bastante formosa e bonita ali, oriunda dos Montes Namuli. Eu acho que esse projeto, enfim, conta com a presença e com a participação de cada um. Não seria possível sem o esforço, a dedicação do Gustavo Cerqueira e da professora Teresa Mujachi também, como coordenadores do livro, enfim, as autoras. Obrigado ao Kive também pela contribuição muito generosa. Eu acho que o Gustavo falou aí, essa entrevista ainda vai ser muito citada. E eu acho que para a gente é um privilégio poder contar com a transcrição da entrevista no nosso livro. Nosso livro ele tá no forno,
Ele está sendo impresso, acho que no máximo 2 semanas a gente tem a versão impressa do livro. E a ideia do Instituto Guimarães Rosa é de fato, tentar dar o máximo de projeção e de difusão ao conteúdo do livro, tanto na forma impressa, por meio da distribuição junto a universidades em Moçambique, as bibliotecas das unidades do Instituto Guimarães Rosa no exterior, e junto aos professores, os diferentes professores, os diversos professores, leitores que o Itamaraty mantém mundo afora. Então, essa versão impressa vai circular o mundo inteiro, vai ganhar o mundo inteiro, e eu acho que esse que é o principal objetivo ali do, digamos, logístico do nosso projeto. A ideia de transformar o livro num e-book também passa por aí, porque a gente tem que, de fato, difundir o conhecimento científico, conhecimento literário, a crítica literária, e eu acho que esse era também um objeto, digamos, um objetivo, um corolário, né? Um objetivo secundário aqui do nosso projeto. Então, a gente conta com a participação, com o apoio, com o esforço de cada uma, também para ajudar a fazer com que o nosso filho, aí, a nossa filha, percorra o perímetro do mundo. Acho que, para finalizar, Gustavo, talvez vale a pena mencionar também que o livro digital, o e-book, numa versão PDF, já está disponível, claro, gratuitamente, nas plataformas, aqui em Moçambique, na plataforma da Catálogos, que é uma plataforma digital gerida justamente pelo Eduardo Kive, e que eu recomendo a todos que visite. Ali tem um catálogo de escritores e de obras produzidas na contemporaneidade aqui em Moçambique. E no Brasil, como a professora Ana Rita mencionou, acho que ela caiu da nossa conversa, mas no Brasil, aí pronto, Kive, obrigado por compartilhar. A gente está divulgando também, claro, o endereço eletrônico, né, da Catálogos nos nossos diferentes posts. Acho que é um exercício que a gente vai continuar fazendo aí nos próximos dias e meses. E no Brasil, a divulgação, o download do livro em PDF é possível ser feito pelo site da editora Catuca Africanidades. É o selo Catuca Africanidades. A gente também vai divulgar nos posts e, enfim, nas nossas redes sociais, para que no Brasil esse livro, esse conteúdo também tenha o maior acesso possível. Eventualmente, um pouquinho mais adiante, a gente faz um novo bate-papo, temos um relançamento da obra digital pelo site ou pelas redes da Catuca, que é algo que a gente ainda tá pensando e conversando. Mas, enfim, eu acho que é muito bom. A gente fica muito feliz com o resultado, muito agradecidos também pela presença de todos nessa conversa. Acho que originalmente não esperávamos, né, Gustavo, conseguir congregar num horário, num dia tão importante, né, de muitas festividades, Dia da Língua Portuguesa, Dia Mundial da Língua Portuguesa, conseguir congregar tanta gente boa e disposta e para trazer assim, uma conversa bastante franca e rica sobre a nossa querida Paulina Chiziane. Então, se mais ninguém quiser fazer algum comentário, contribuir de alguma forma, eu acho que a gente pode encerrar por aqui. Enfim, Gustavo, é por aí, né? Por mim, tudo bem. Kive, Camila, Larissa, Tereza, Assunção. Então é isso, vamos dar boa noite, agora já é boa noite mesmo, geral aí, né? O Kif pode abrir todo mundo aí na tela, que a gente dá uma boa noite e fica essa imagem aí, nossa aí para a internet, né? Então, muito obrigado. Obrigado, gente. Boa tarde aí, boa noite. Boa noite. Oi, boa noite. Um abraço. Um abraço. A gente vai se falando. Obrigado, Tereza. Tchau, tchau. Tchau, canimambo. Canimambo. Canimambo.
Em como? Ah, então, tem que resolver alguma coisa? Já acabou lá no ao vivo, já, né? Tá no mudo, Kivi. Perdeu muita coisa no início? Perdeu de não gravar? É a parte da introdução do Gustavo. Uma parte toda? Sim. Ah, perdeu. Ah, que pena. Eu não consegui ver então, a parte o que, que vamos fazer? Eu, por que, eu que não estava gravando? Isto. Não, estava a gravar, sim.